Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um novo programa aqui no canal. E hoje eu estou voltando à casa do nosso amigo Pipa e família, aqui em Cachoeirinha, no município de Mirandiba, no estado de Pernambuco. É com muita alegria e felicidade que eu volto aqui hoje. Eu volto com uma novidade, eu volto com uma missão para cumpri-la. Eu quero abraçar todos os inscritos, membros e amigos que assistem a nossa programação em todo o Brasil e uma boa parte do mundo. Muito obrigado pela força, muito obrigado pelo apoio. Vamos conversar um pouco com o nosso amigo Pipa. Vamos cumprimentar o nosso amigo aqui mais uma vez. Bom dia. Bom dia. Amigo Pipa, eu volto à sua casa hoje. Vamos entrar. Para nós conversar. Temos uma novidade. Com licença. Você tá aí? Ô Pipa, como é que você tá? Como é que tá a família? Tá bom. Eu cheguei logo cedo, você não estava em casa, né? Não. Tava no... Tem ido pro assunto que lavar umas roupas. Sim. Foi. Lavar roupa. Aham. Aí caiu me chamar lá, foi João lá, João foi me chamar lá. Certo, me foi te chamar. Foi. Pronto, meu irmão. Então, Pipa, eu vou sentar um pouquinho aqui perto de você. Prazer imenso estar com você aqui, meu irmão, amigo de hoje. É, você mora nessa casa com as três crianças, né? É. E a gente tem, ultimamente a gente tem andado bastante aqui. Quero dizer aos inscritos e amigos do canal que já está perto de um ano, né? Uhum. Que eu conheci essa família. E vim aqui algumas vezes. E eu venho para nós fechar um negócio. A gente estamos com a ideia de fazer uma casa para você, meu irmão. Tá bom, muito obrigado, aí dá certo. Pois é. Aqui você mora com a Alice, é. E o João Matheus, é, e essa mocinha, a Larissa, né? É, a Larissa. Certo. Então, ultimamente nós temos conversado com os inscritos, com os amigos. Jamais eu ia passar por aqui. E deixar você morando aqui, nesse lugar. Então, Pipa, eu fiz toda a pesquisa, conversei com os amigos aqui de Cachoeirinho também. Esse terreno onde você mora aqui é um terreno da prefeitura de Mirandiba, né? É. A gente tentou até alguns contatos com o pessoal da prefeitura, mas não tivemos. Mas, analisando a localização, não dá certo fazer uma casa aqui, né? É. Então, eu tenho uma boa nova para você. Nós estamos lançando hoje uma missão. A campanha é para construir uma casa para você e, suas três crianças, não, certo? E para vocês que estão nos assistindo, a missão não é fácil, porque tem que comprar um terreno. E a gente andou por todas as partes aqui, desde a semana passada, mas o terreno está caro e as dificuldades também. A gente andou procurando um aqui do lado, mas não deu certo. É que tem herdeiros, alguns herdeiros não combinaram. É. E a gente tá com um negócio num terreno aqui perto da casa de seu pai. Fica bom morar perto de Dona Sebastiana e seu Libano? Não é muito perto, mas vai dar uns 20 metros, 40 metros de distância da casa de seus pais. Não, mas dá bom. É. É até mesmo porque nós sonhamos também que arruma um emprego para você trabalhar, né? Futuramente, quem sabe na prefeitura municipal de Mirandiba, fazendo alguma coisa. Que a gente sonha ver você com dignidade, ter seu emprego para poder dar o sustento à sua família, né? E sendo mais perto de sua mãe, uma hora precisa de sua mãe, né? Está mais perto das crianças, né? Ela cuida, eu vou fazer o meu serviço, né? É verdade. Então, mas nós temos que fechar um contrato também. O contrato com você é o seguinte. Após nós construir a sua casa, uma casa com banheiro, dois quartos e uma sala única, que vai ser a cozinha, vai ter um balcãozinho, do mesmo modelo da casa do Cício e Maria. Após nós construir essa casa e te entregar, demolir isso aqui e acabar com isso aqui, viu? Tá bom? Tá bom. Você desapega disso aqui? Desapego. Pronto. Desapego. Nós estamos, tá o contrato fechado. Vocês combinam, as crianças também combinam. Alice combina? Combina? Tá certo. Então ela tá ali, ó, é a Alice, é a filha mais velha do Pipa, né? A menina muito inteligente. Não. Pronto. Então, voltando pra cá, o que acontece é o seguinte.
Esta casa você vai zelar, vai cuidar com muito carinho, porque essa casa está sendo feita não só por você, mas também por as crianças, tá? É, vai dar certinho, porque num quarto dorme as duas moças e no outro quarto você e o João Mateus, né? Enquanto você não casa. Se um dia você casar, você faz um quarto para você, mas a esposa, né? Tá bom? O terreno lá é de 7,40 de frente com 20 de fundo. Né? Vai ter aí, a casa vai ser em torno de 7 metros de comprimento, 6 por 7, por aí. Vai sobrar aí uns 13 metros para você fazer o quintal. Certo? Tá certo. O terreno está por 5 mil reais. A gente não estamos com condições, as condições é pouca, mas está praticamente fechado o negócio no terreno. Nós vamos para o terreno agora mostrar para os inscritos. Bom, agora eu vou também ler aqui as doações. Da última vez que a gente conversou aqui, a gente tinha parado um dinheiro que eu estou guardando dos PIX que nós recebemos, viu? A gente tem recebido diversos PIX, alguém mandou, isso aqui é para comprar alimentação, então eu estou guardando. A gente comprou algumas alimentação, mas eu estou guardando a outra parte. Então, quando eu parei a última vez aqui, nós estávamos com R$ 1.340,00, certo? Mas a gente recebeu mais doações. Eu vou ler algumas, porque tem umas que eu não contabilizei ainda. Já que estamos bem sentados, hoje só está quente, não está? Tá. Já que estamos bem sentados, estamos na sombra. Quando eu ler que nós andamos em volta da casa, nós vamos ali pegar também umas encomendas que chegou. Então eu vou ler para você, escutando. Ali, se quiser vir para cá, ficar perto do seu pai, pode ficar, viu? Se não quiser, fica à vontade, tá bom? Lembramos que são três, ó. Tem João Mateus, tem a Larissa e a Alice. É, Valdelício, de Rio de Janeiro, mandou R$ 500. Depois mandou mais 200. É, Celso, de Nova Era, Minas Gerais, mandou 140. José Ferreira mandou R$ 9. É, Gabriel Teixeira, R$ 200. Heleno Aleixo, R$ 30. Maria e Jacir, Minas Gerais, R$ 100. Viviane Maria Uba, Minas Gerais, R$ 50. Obrigado. Silvia Helena, de Hortolândia, São Paulo, R$ 50. Obrigado. Claudivânia Moraes, R$ 20. Gleidson Marques, R$ 50. É, Luiz Augusto, R$ 50. E Maria Augusta, R$ 50. Total, R$ 1.449. Recebemos uma doação também lá de Canadá. Queremos agradecer a todos que doaram, mas agradecer também em especial a Dolores Andrade e seu esposo Samuel Andrade. Eles são portugueses, mas vivem no Canadá. Mandaram R$ 4.500 para iniciar a obra da Casa de Pipa. Então, gente, nós temos um total hoje de R$ 7.289. O terreno vai ser R$ 5.000, né? E vamos ficar com R$ 2.289. Por incrível que pareça, a carrada de bloco é R$ 2.200. 4 milheiros de bloco para vir de verdejante. Não sei se ele vai cobrar um pouquinho mais por causa da viagem, mas lá para mim, na região, é R$ 2.200. Mas se passar disso, a gente compreende. Então nós temos o dinheiro do terreno, R$ 5.000, e ainda temos o dinheiro da carrada de bloco, que é R$ 2.200, ainda sobra R$ 89. Que maravilha. Então, nós vamos iniciar a obra da Casa de Pipa e Família. Então, meus amigos e amigas, quem quiser ajudar, porque nós vamos precisar bastante. Sim, lembramos que temos aqui, ó, 5 sacos de cimento que dá para usar lá também. Né? E eu pensando que ia ser aqui perto, mandei botar a areia, mas eu não botei na contabilidade. A areia, quem pagou foi Antônio Rufino e o canal Sertão Mamoeiro. Né? Mas eu vou falar com o João para nós botar essa areia lá no pé. Viu? A areia, as duas carradas de areia é Antônio Rufino do Sertão Mamoeiro, viu? Pronto. Então, gente, logo, logo nós volta já com o andamento da construção. A gente vai colocar o bloco, areia. E estamos pedindo, quem puder ajudar, para nós comprar mais cimento e brita e ferro para iniciar a obra. O Pix do canal, quem quiser doar, o Pix é 879-99-41
1777. O meu nome é Antônio Rufino dos Santos e o nosso banco é o Banco Santander. Você confirmando, você já vai mandar no dito zap. Eu vou te dar os dois WhatsApp, que é esse do Pix e o outro que eu vou te passar agora. Após você fizer qualquer doação, você tem que esclarecer. Essa doação que eu estou mandando é para obra da Casa do Pipa, né? Você manda o comprovante, certo? E espera um retorno. Se não tiver retorno, você envia novamente. Tem o outro WhatsApp também do repórter Matuto. São dois. Aí a gente demora um pouquinho a olhar, porque é muita coisa chegando, né? Então me botaram em certos grupos, meu nome está rodando o mundo todo, né? Então, mandando e escrevendo fica mais fácil, não é visualizar, porque os áudios longos não tem nem como a gente escutar, que é muita coisa. Mas vamos lá. O outro WhatsApp meu é 879-9632-4383. Antônio Rufino. Temos também o Instagram, Sertão Mamoeiro Oficial. Você pode mandar mensagem, pode mandar o comprovante, pode mandar algum contato também pelo Instagram, Sertão Mamoeiro Oficial. Temos amigos e amigas que também estão compartilhando os nossos vídeos, que estão nos ajudando bastante. Obrigado à nossa amiga Daniela, que está sempre também com a gente, fazendo vídeos e mostrando para os amigos, né, o nosso trabalho. Muito obrigado. Então, essa Casa do Pipa é uma missão. É uma missão. Antônio, você está terminando a de Cício e Maria, já está começando o outro, nem terminou. Mas, gente, ultimamente eu tenho me preparado bastante, tenho lutado, e eu não posso deixar para trás. Isso aqui, de forma alguma, é uma missão, é questão de honra do canal Sertão Mamoeiro. E nós vamos lutar. Eu acredito em Deus primeiramente, e depois em vocês que nos assistem, que têm nos dado aquele apoio. Sobre o nome de quem mandou ajuda para o Pipa, que alguém que eu não li ainda, mas pode aguardar que a gente em breve vai voltar aqui e já vai mais uma vez agradecer, viu, gente? Então nós estamos nessa missão e por que não fazer aqui, demolir e fazer aqui? Porque é terreno da prefeitura e não adianta para depois demolir. Tanto que eu vou arrudear com ele agora aqui, vocês vão ver como é que Pipa não leva a mão, mas isso aqui tem uns cafundó aqui. É terrível. É. Se fizer uma casa aqui, depois, quando tampar, ó, essa frente aqui. Aí não vai ter como. Não vai ter como andar, vir mais aqui. Vai ser que andar por os córregos. Vamos mostrar? Vamos mostrar aqui pro pessoal, ó. Bem esclarecido. Essa frente aqui tá tudo vendido. O pessoal vai construir, vai tapar essa frente aqui, ó. Isso aqui vai tapar. Vai tapar. Quando tapar isso aqui tudo, ele não vai ter mais acesso nenhum aqui, né? A não ser por aqui, ó. Paulinho vai mostrando aqui. Vamos mostrando. Aí, ó, isso aqui, ó, é um beiço de córrego. É tanto que a gente ia fazer o banheirinho aqui, mas a gente viu que a gente ia desperdiçar dinheiro, corre o risco dessa casa cair, que a madeira é muito fraca, e eu meditei, pedi a Deus sabedoria e que Deus nos guie. Então, a frente futuramente ia ser aqui. Mas olha só, se Deus o livre, se você tivesse doente ou alguém, um carro não chegaria aqui nunca. Olha aqui a situação. A não ser que a prefeitura fizesse um aterro muito grande aqui para poder urbanizar isso aqui, né? Então, não dá certo. A outra coisa é que a gente ia investir num terreno alheio, né? Aí então, Pipa, isso aqui vai ser demolido. Você esquece isso aqui e vai morar na sua casa nova. Fechado? Estamos combinados? Tá combinado, senhor. Graças a Deus, meu irmão. Então, é isso aí, gente. Você vai ter com a sua família mais dignidade. Um banheiro, quarto bacaninha, banho de chuveiro, energia elétrica, tudo sossegado. Um lugar iluminado para vocês morar. Bom demais. Aqui eu esqueço na hora. É, né? Esqueço. A menina Alice vai ter o quarto dela para ela costurar na sua máquina de costura, né? Vai ser tudo bacaninha. Então, podemos sonhar, porque o primeiro passo está dado.
Já estou fechando o negócio no terreno. Nós vamos olhar o terreno. Mas antes de olhar o terreno, vamos pegar umas coisas que chegou para vocês aqui. Né? Vamos lá pro carro, a gente pega, já guarda, tá? Não é feira, é algumas coisas para as crianças. É bolacha, pão, frutas, tá bom? Tá bom. E também sabonete, creme dental, né? Nós vamos também agradecer. Peço desculpa pela demora de ter vindo, mas para tudo tem o seu momento, né? Foi a nossa amiga... uma doação anônima. A doação anônima, uma amiga nossa, né? Lá de Santo André, São Paulo. A doação é anônima. Ela nos mandou R$250, ela de Santo Antônio, compre shampoo, creme, sabonete e creme dental para as crianças. E o outro restante você compra de bolacha e algumas coisas para as crianças. Então, e por fora eu comprei uma caixinha de chocolate para João Matheus, ele distribui com as irmãzinhas. Né? Nós agora vamos lá para o carro, para nós pegar. Vamos lá? Então, gente, vamos por aqui para mostrar para o pessoal. Eu achei as madeiras muito fracas e eu digo, não vamos. Vai ser um risco para aquela família ficar aqui, então nós ia rebocar e ajeitar, mas não dá certo não. Aí o canal Sertão Mamoeiro chegou aqui e nós estamos felizes de estar realizando o sonho desta família aqui no sertão, aqui em Cachoeirinha, no município de Miraviva, no estado de Pernambuco. Vamos lá pegar as coisas e assim que nós entregarmos já vai lá olhar o terreno, viu? Então você está concordando com tudo isso? Certo, meu irmão. Então é isso aí. João, você está aqui. Então, a gente se tornou amigo e parceiro dessa família. E eu, quando eu cheguei aqui para fazer a casa do seu Libano e dona Sebastiana, eu conheci ele. E a gente viu essa necessidade. Então, eu estou feliz por esses momentos que Deus tem nos proporcionado. Vamos pegar aqui as coisas. Ó, aqui tem uma espécie de um lanche. Eita. Uma melancia para vocês. Obrigado. Eita. Frutas e verduras nessa caixa. Será que a Alice pode com essa melancia? Pode não. É pesado. Pode não. Deixa eu botar aqui. Deixa eu ver aqui. Tem mais coisas. Paulinho vai pegar comigo, né, Paulinho? Paulinho, tem aqui umas coisas aqui. Essa outra caixa. Panetone, bolachas. Isso aqui é dele também? É dele também. Isso aí são... O Matheus vai levando. Ó, aqui tem... Vamos abrir tudo lá para nós mostrar. Aqui, ó. Pães, bolacha, panetone aqui. Deixa eu pegar esse pacotinho aí que é de João Matheus. Pronto. Vamos lá? Pronto, essas compras foram R$250. E a gente agradece a todos os doadores que estão ajudando a nós nessa obra, nessa missão. O Casal Mamoeiro está de portas abertas nesta missão. Não podemos pegar outra missão agora enquanto nós não resolver essa parte aqui. Pão, né? É. Aí a gente também já... Após nós olhar o terreno, a gente vai conversar, você vai fazer uma lista para outras coisas que a gente vai trazer para vocês aqui, tá bom? Tá bom. Em off. Não é para faltar nada para vocês aqui, em termos de alimentos, viu? Tá bom.
Tá, Matheus, isso aqui é pra você distribuir com suas irmãzinhas. É uma caixa de bombom, viu? Eita, ele... Aí veio algumas mangas, uva, bananas, algumas coisinhas para vocês. E agora nós vamos enfrentar o solzão quente lá para olhar o terreno, viu? Uma laranjazinha também. Então isso. Aqui de uma chuva de vento entra água, com certeza. Aqui não tem energia elétrica, não tem água encanada. É uma situação difícil. Sim, chegou. Vamos mostrar aqui a shampoo. Chegou shampoo e creme dental. Bom, vamos mostrar aqui essa nota aqui, ó. A gente recebeu 250. Olha quanto nós gastamos aqui, ó. 292. A gente, o Sertão Mamoeiro, completou o restante, certo? Tá aqui a lista de coisas. Então, eu não gosto nem de mostrar nota, mas a gente sempre bota um pouquinho a mais. A gente, é melhor passando, viu? Do que a gente... Não precisa nem mostrar essas coisas, a gente traz com muita responsabilidade. A gente não está aqui para aproveitar a oportunidade, nós estamos aqui. Nós estamos aqui para ajudar da forma que nós podemos. Ó, os a nota está aí, mas eu nem costumo mostrar notas. Ó, isso aqui para vocês. Eita, foi Luana, minha filha, que escolheu, deu certinho. Quatro pessoas, né? Ei, João! Uma escova para tu, João. Outro para Alice. A qual é que tu vai querer, Alice? Eu já sabia. Ela... Essa rosa? É. Larissa também já escolheu a dela. Cotonete também. Sabão. Que é a minha, que é de João. É. Escovar pela manhã, escovar também após o almoço, após a janta. É muito bom. Alguma coisa que precisar sobre feira, nós tiramos do dinheiro da casa, não tem problema, viu? É. Agora, o que nós puder economizar, nós vamos economizando. Então. Tem? Tem? Oba! Louvado seja Deus! Eita! Ainda tem, hein? Aí trouxe a menina Francisca Barros, foi ontem do colégio. Foi? O professor dela. Eita! Bateu no aparelho. Que coisa boa! Então, meu irmão, vamos agora olhar o terreno da sua nova casa. É, vamos lá, né? Rapaz, meu sonho é ver vocês lá numa casinha. É meu sonho também, numa casa também boa também. Velho. Casa de alvenaria, bem pintadinha, bem ajeitadinha, né? Banheiro pra vocês. Aqui o raposão na ligueira. É mesmo. É uma troca boa, né? A gente vai fazer essa troca. Então, gente, no dia que a casinha estiver pronta, a gente não sabe quando, né? Porque a gente estamos começando com 7 mil reais, né? Estamos comprando logo o terreno, praticamente estamos, né? Começando só com os blocos e o cimento. Mas tenho certeza que mais uma missão vai ser cumprida. Então, a gente agradecemos a todos, no geral, porque não tem como você ler o nome de cada um, não tem como você
Mas agradecemos a todos pelo apoio. Muito obrigado. E Deus abençoe. É uma grande missão. Nós vamos mostrar todo o andamento. Agora, na construção da casa de sua mãe, a gente teve muita despesa com almoço e janta lá, no restaurante da beira da BR. Uhum. E dessa vez aqui eu queria um jeito dos rapazes almoçar aqui, mas você... Almoço. Eu compro as coisas, você cozinha. Eu cozinho. Viu? Uhum. E você vai dar uma forcinha por lá, mas não é muito não. Uhum. Você vai cuidar mais no almoço e nas coisas, organizar as coisas. Se for possível, a gente põe um ajudante, certo? Mas eu tenho certeza que você faz um feijão bem delicioso, bem bacaninha. O pedreiro também é gente fina. O pedreiro é um cara simples e popular demais. Porque a gente já evita de estar pagando lá no restaurante, né? Tá bom? Vamos ver o que é que nós faz bem direitinho. Eu sei que eu vou estar com vocês aqui do começo ao fim. Nós vamos trabalhar bastante. Obrigado fazer de uma hora para outra. Mas nós não temos uma data prevista para entrega, mas queremos entregar o mais rápido possível, na medida do possível. Ok? Obrigado ao carinho de todos vocês, obrigado por estarem compartilhando os vídeos. E não foi à toa que eu peguei essa missão. Essa missão, eu já via ela no futuro, já vinha vendo essa parte. E nós vamos fazer em nome do Senhor Jesus de Nazaré. Muito obrigado. Deus abençoe. É isso aí, meu irmão. Tamo junto. Agora vamos olhar o terreno? Bora. Vamos lá, vamos olhar o terreno. E para você que está chegando, deixa um joinha e a gente não para por aqui. Deixa aquele joinha. Se você puder se inscrever no canal Sertão Amoreiro, se inscreva, porque o canal Sertão Amoreiro surgiu para estar interagindo, mostrando o nosso povo, a nossa gente. E obrigado por cada comentário. Eu vou ler todos os comentários desse vídeo. Vou curtir. E estamos aí. Vamos lá? Vamos olhar o terreno agora para nós fazer. Em nome de Jesus. Pronto, tá aí as coisas. Pois é, pessoal, nós estamos saindo agora aqui da região que Pipa mora, tem a casinha aí dele. E vamos agora para o terreno novo. Vai ser a nova casa. Com alegria e felicidade. Mas vamos lá. Aqui para você ver como é a região aqui. Ó, nós ia comprar o terreno aqui, ó, mas não deu certo. Terreno de herdeiro, não houve acordo. Daqui ele ia ter uma visão lá para aquela onde era a casa antiga de Libano, isso é Libano. Mas o terreno aqui também tá caro, gente, tá um absurdo, certo? Então, vamos olhar o terreno que eu comprei por 5 mil. Vamos lá. Acabei de fechar negócio com Dora Xavier. Pronto, essa rua ela vai se trancar. Isso aqui vai fechar, depois não vai ter mais acesso para a casa do Pipa. Quando todo mundo construir, não vai ter mais acesso para lá. Então vai ser o acesso lá pelo córrego. Então, construir em terreno da prefeitura, você pode perder, porque a prefeitura pode demolir no futuro. Então a gente não vai fazer isso de forma alguma. Preferimos comprar um terreno documentado para deixar tudo certinho, tudo legalizado dentro da lei. Então aqui tá, o pessoal estão construindo. O terreno aqui antigamente era baratinho, está subindo demais. Hoje quem tem um terreno aqui, ele não vende. Nós também já estamos aí com o nosso amigo João de Otaviano, está esperando nós aí. A gente está, o pessoal estão tudo construindo aqui. Terreno aqui agora tem o dono, está tudo caro. Cachoeirinha está crescendo. Qualquer terreninho aqui agora é 10 mil, 8 mil. Pronto. Essa é a rua da casa de seu Libanês da Sebastiana.
gente comprou um terreno de 7,40 por 20 de fundo. Dá para fazer uma casa muito boa. Vamos fazer uma casa pequena, que a gente não estamos em tempos bons. As condições não estão boas. O João já está esperando nós aí. Olha aí a casa que a gente fez aí para seu Libânio e Dona Sebastiana e família. Essa casa aí. João, vamos para lá, João. Mostra aí, por favor. Olha. Estão morando, estão desfrutando, saíram daquela casinha que estava prestes a cair. Parar nessa sombra aqui do Algarobo para nós mostrar o terreno da casa do nosso amigo Pipa e família. Eita, rapaz, que maravilha. Pois é, a rua é esta. O João já está aqui, ó, para nós medir. João de Otaviano. É um prazer imenso nós estar aqui mais uma vez. O João tem me auxiliado desde a semana passada, né, João? É. A procura desse terreno. E agora nós vamos medir o terreno do homem, né? É, graças a Deus deu certo. É isso aí. Então vamos lá. O João já está até com um facãozão aqui, ó, com os pau para medir. Pois é, Pipa, a gente fechou o negócio por 5 mil reais, 7 metros com 20 de fundo, 7,40 com 20 de fundo. Dá para você criar a sua família aqui, nesta rua, vai ser bom. Aqui, o terreno aqui não é tão plano, mas é melhor do que o de lá. E a gente vai dar um jeito de dar uma planeada aí, agora vamos fazer aqui as medições. No zero. Zero. Você se dá com o pessoal aqui, com a vizinhança? Dá. Boa. Olha, a casa de sua mãe, ela daqui lá dá 30 metros mais ou menos. É. Fica bom morar aqui? Fica bom. Fica bom demais. Pois é. Pode botar mesmo no pezinho aí, né? A rede d'água passa aqui. Deu por mim. Tem água aí, tem rede de água. Tem rede de energia de água. Meus amigos e amigas que nos assistem em todo o Brasil, uma boa parte do mundo. Mais uma luta sendo iniciada. O pessoal das Minas Gerais, aquele abraço. Alô, seu Fernando de Alfenas. Todos os amigos que nos assistem aí. Pessoal de Recife. Já boa a todos os Guararapes. Pessoal de Caruaru também assistindo a gente. Olha aí, vai dar uma bela de uma casa, rapaz. Muito bom. 7,40 por 20. 7,20. 20 metros de fundo, dá para fazer muita coisa. Se for possível, mandar a rede para cá e para lá. É, fica aqui, Paulinho. Ele puxa. Aqui vai em 15 metros, ó. Não. Não, o Pipa tem que vir para cá. Não, peraí. Não, ele pode ir para lá. E aqui vai ser tudo cidade no futuro. Vai ser tudo rua. Vai. Quando o Cachoeirinha passar a cidade, você já vai estar aqui, ó. É. Morando, né? Sossegar. É. Dá até para criar umas galinhas num terreno desse. Dá, né? Dá para criar um bichinho, né? É. Como é que você está se sentindo hoje? Sentindo bom todo agora. E alegre. É? É. É a tua? É. Já tô aqui.
Tá marcado. Deu os 20 aí, né? Pronto. 20 metros aqui. Pois é. Deixa eu me despedir do pessoal aqui. E aí, tudo bom, amigo? Beleza? Você vai passar também no canal, viu? Pronto, vai passar na televisão. Deus quiser. Como é seu nome? Assistindo, Zé Nilton. Zé Nilton. Mora aqui perto? Mora aqui, lá do outro lado, perto do posto. O Pipa vai vir morar por aqui, meu, viu? Esse terreno ali é meu. E é? Esse que tá secado aí. Esse que tá secado ali. É, tem dois terrenos meus aí. Certo. Comprou agora? Foi, comprei agora, Zé Tampinha. Por quanto? Eu comprei os dois por 4 mil, porque ali é muito acidentado. Certo, é, realmente. Tem como fazer casa, é só para fazer quintal mesmo. Quintal para criar animais, né? É muito sapato, é o chique, capim, cana. Vai medir a largura aqui. É. Certo, aí. Se quiser dar certo, né? É verdade, esse aqui a gente comprou por 5 mil. Comprei aqui já é mais. É, tá rendendo bom, né? Aquele mesmo esse por 5 também. Eu digo, não, deixa eu ir ali por 2. Tu não quer para fazer casa, né? Vamos olhar o teu ali enquanto eles medem aqui para mim. Eu já tenho 3 casas lá embaixo. Uhum. Aí eu comprei só para fazer o quintal, para fazer o criatório de ovelha depois. Fazer uma baia bem feita na frente. Quando eu comprei o de Libanês, eu comprei por 4 mil. Mas hoje tá caro, o terreno aqui já tá subindo, né? Aí outra do meu irmão. Ah, isso aqui é descendo de cabeça abaixo. Fazer. Dá para fazer, mas gasta muito. Fica muito alto lá, né? É, vi. Aí eu comprei aí só para isso mesmo, ó. Tá cheio de papinho, palma. Eu quero fazer a frente aqui, fazer uma baia pra lá, mas eu queria umas ovelhinhas com uma forrageirazinha. Aí é bom. Comendo uma coisinha, engordando e vendendo, né? É verdade. Tá melhor? Ideia é boa, viu? Aqui eu vou cortar sapato. Zé Tampinha disse que tem um terreno pra vender aqui pra frente, aqui perto, que pega um açude. Aí pra baixo ninguém quer mais não, porque é só corre. Só corre, né? O terreno dele é pra lá, ó. É. Até ele chegar no açude, ele diria isso aqui, ó. Ele disse que tem um que pega a água do açude. Uma represa. É esse que vai pra lá. Depois ele tá vendendo aí, parece que é 14 hectares num preço bom. Pois esse daí que vai pra lá. Eu acho que fica em torno de 25 mil, 14 hectares aí. E é muito terra. É. Pega muito código, né? É, pega muito código, né? É, eu vou chamar ele capim, pra nós filmar uma hora, pra eu anunciar pra no canal. Código pra plantar capim dá bom. Plantar pode. Capim, diz que tem água, 3 metros de água. Né? É. O capim vai aterrando. Ele disse que a água fica 3 metros de profundidade lá no açude. Exato. Eu vou ver se eu anuncio no canal para vender pro povo aqui, quem quiser comprar. Tem negócio nessa casinha nota que eu tenho lá embaixo. Essa casa é de quem? É da menina que mora aí. Ela fez só um ladinho e falta fazer o outro. Uhum. Aí chamou para trocar minha casa lá embaixo, outro negócio. Né? Aí. Eu quero é que a rua cresça. É verdade. Ficar bonito. Se os cabas não arrancar esse sepo. De novo. É, né? Eu não quero que ele está vindo para uma medição, né? Igual o trabalho de arrancar, nós está de novo. É, João de Otaviano, irmão de nosso amigo Antão, Caba Macho, irmão de Francisco, lá o taxista do Salgueiro. Um alô para Francisco. Tá medido? Alô, Francisco. Estamos aqui, estou em Rufino. Estamos medindo o terreno da casa de Pipa. É verdade. Deu um trabalho danado para arrumar esse terreno, mas eu consegui. Foi. Já está com uns 8 dias que nós estamos atrás desse terreno, não? Está com uns 8, está com mais de 8 dias que nós ficamos atrás. É. Se arrumar só uma máquina para dar uma espalhada aí, né? É. Ô, João, será que não tinha como ajeitar uma máquina para dar uma... Lá para baixo. É, porque eu vou dizer logo a certeza a você. O homem parou as máquinas, porque as máquinas estão quebradas. As máquinas estavam com um bocado de máquina quebrada e o orçamento dele, ele já, do ano, ele já gastou esgotou. Tudo, né? É. Esgotou. Aí ele só vai voltar as máquinas no ano que entra, a partir de janeiro. Certo. Todo mundo, ele já tirou... Se juntou a comunidade, é um botinho particular. Trator de esteira. Se vir algum trator de esteira trabalhar aqui na região em alguma coisa, vocês me avisam pra gente... Isso é coisa pouca, é negócio de meia hora.
É. Não é, tá? Não, ali é. Tem João de Inácio ali com trator de pneu. Ele põe tudo pra lá, isso aí. Vai, né? Vai. Chama ele pra dar uma limpada. Pra meia hora já a gente junta tudo, cada um pouquinho. Vamos ver o que é que nós faz, né, Pipa? Não vai ver aqui, mas eu ajudo aqui, ó. Primeiro qualquer lugar. Coisa, Pipa também vem aqui dar uma limpada, né? Pipa, aqui agora você pode limpar, que o terreno aqui é seu. Agora, viu? Agora vamos pra cá. Aqui onde vai ficar rodado, né, João? É. Nós vamos botar os blocos aqui do lado também, né? O caminhão de bloco, quando chegar, já vai descarregar aqui na frente. Se ela limpasse bem limpinha, dá pra botar o bloco, né? É. E o bloco vai chegar aí logo, viu, Pipa? Vem pra cá, Pipa. Se Deus quiser, em nome de Jesus. É isso aí, pessoal. O terreno está comprado, já está marcado. Esse terreno a gente comprou a nossa amiga Dora Xavier por R$5.000, dois de entrada e duas parcelas de R$1.500. Uma para daqui a 30 dias e outra para mais 30, certo? Então, uma para dia 15 de dia. Dia 12, né? Dia 12. 12 de dezembro e 12 de janeiro, certo? A gente já vai começar a construir. Por que eu estou com o João Parcelê? Porque a gente vai ganhando tempo, né? Porque a gente já vamos começar a colocar o material aqui. Para nós iniciar a obra da casa do nosso amigo Pipa. Viu? A gente vai fazer a documentação tudo certinho em cartório, tudo bacaninho. Meu amigo Pipa, você está de parabéns. É parabéns, hein, Pipa? É. Você seu pai. Tem que ter abençoado grandemente. Seu pai vai deixar o documento e depois Dora vem e assina e vocês vão no cartório e passa. Isso. No cartório, passa. Fica tudo na medida. Ela já tem firma registrada lá. E essa casa que vai ser construída aqui para vocês e suas crianças, inclusive para suas crianças. E eu espero que você cuide bem, zele bem e dê valor, que é uma coisa aí pro resto da sua vida, tá certo? É uma grande bênção de Deus que está acontecendo na tua vida. Quando você morrer, fica com o filho. Quando seu filho morrer, fica com o neto. É verdade. Né? Então eu já lhe digo uma coisa. Nunca pense nem em vender. Nem pensar, enquanto mais vender. Tá certo? Contrato fechado com a Antônio Rufino. Isso aqui é para você ter mais dignidade com a sua família. Então, você está com a gente no canal até a entrega e até a derruba da outra lá. Que é fazendo, entregando e derrubando a outra, viu? Tá bom? Então é isso aí, gente. Um abraço a todos. Até o próximo programa. Repórter Matuto, canal Sertão Mamoeiro. Se você ainda não se inscreveu no canal, eu convido... Hoje vamos se inscrever no canal Sertão Mamoeiro, vamos divulgar, vamos compartilhar. Obrigado a cada um de vocês que estão compartilhando aí nos grupos, mandando para os parentes, para os amigos. Pipa, um grande abraço e até a próxima. Eu olhei uns 10 terrenos aí, mas obrigado, tudo irmão. Não dava, o preço era alto. Vamos aí, viu? Tamo junto. Podia mais de 10 terrenos aí que eu olhei aí, mas só por conseguir esse daqui. E esse aqui deu bonzinho. Aí dá bom. Tá certinho, perto da mãe dele, perto do pai. Mora perto de nós. É verdade. Eu não tenho casa não, mas tem meu quintal aí. É verdade. Né, Pipa? É. Acaba aí trabalhando aí, ó. O valor. Acaba trabalhador, gente boa. Valeu, gente. Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Thank you.
É isso aí, pessoal. Nós vamos chegando ali, direto de Cachoeirinha para o Brasil e o mundo. Repórter Mamoeiro. Todas as coisas é um certo tempo determinado por Deus. E aí a gente vai lutando e vai conseguindo. Mas derrubaram a casinha de taipa que tinha aqui, ó. Essa casa aqui era cheia de pedra no telhado. Aqui também tem uns terrenos, até mais ou menos. Oxe, olha a chapulinha ali. Meu amigo, seu chapulinho. Ali ver mesmo, que nunca mais, como é que está o senhor, tudo bom? O senhor não está morando mais lá, não? Não, eu, a casa começou a rachar, aí eu vim para aqui, para eu ajeitar ela, ajeitar aquela calçada e botar um ferro nela. Já está até comprado o arame, o ferro e o cimento. Esse, eu andei outro dia e não vi o senhor lá. Digo, gente, seu chapulinho foi sim bom. Não, eu vim pra aqui mesmo. Tá, é a casa de uma filha tua aí? É, não, é de um filho. Um filho, né? É. Ele me deu a casa pra eu morar nela. Tanto que eu quiser, não, eu vou fazer a minha. Que eu... É, né? Hoje, aí vamos ver lá, vamos fazer um negócio. Você me dá uma ajudinha, nem que seja pequena. Eu vou lá olhar a sua construção. No reboco. É só no reboco de fora mesmo. Porque o ferro me ajeito, que eu já comprei um bocado e eu. Agora nesse mês agora eu vou comprar mais. Mas eu, no ferro eu me ajeito. É só ajeitar só no reboco com mesmo, certeza, no pedreiro. Com certeza. Só mesmo me ajudando no pedreiro. Quando é que vai começar? Rapaz, eu tô com vontade de começar agora no final desse mês. Né, que eu vou receber um dinheiro aí, já está no 13º, aí eu vou comprar umas coisas, comprar um material e quando for no começo de dezembro eu quero começar ela é ligeiro. Pronto, depois manda me avisar, que aí a gente tamo junto. Tá certo. Mas como é que eu vou te avisar? Que eu não tenho teu zap, nem tenho nada. Não, eu vou estar aqui vizinho a casa do Libano, né? A gente não vai. Sim, tu vai levantar a casa de pipa, é? É. Ah, sim, é encostado da casa de Libano. É ali, aqui naquela esquina ali. Eu sei. Tô vindo de lá. Aí nós se vê aí. Tá certo. Viu? Tá bom. E o senhor, tem ido na roça? Não, eu nessa aquele sol quente do mês passado, a pressão subiu até 29 mil, como diz o ditado. E eu parei e ela ainda tá numa balança, nem vai nem vem. Agora me proibiu de eu comer sal. Comer gordura, quem gosta de carne que nem eu, aí vou comer carne sem sal. Hoje é doido. Não, é o jeito de você comer mesmo, senão você dá infarto. Porque a sua é lenta, ela vai, quando pouco você cai no meio do sol quente, pouco você tá torrado no meio do sol quente. Né? É, tem que ter que se cuidar. Tem que se cuidar. A senhora tá tomando remédio? Tô tomando medicamento. Ô, meu amigo. Prazer imenso ver o senhor, viu? O outro também, eu lhe ver que nunca mais nós tínhamos se encontrado em canto nenhum. Eu digo, me diga, não apareceu mais aqui, não, tua mamãe não apareceu mais. Não, ele passou aqui, procurou por você, disse que estava morando lá em cima, mas não disse nem a região onde era. Agora eu sei, é nessa casa aqui. É, né? Nessa casa aqui. Pronto, pois tá bom. Pois pode estar sossegado, não é muita coisa, mas eu tô mais o senhor. Sei, a gente vai dar uma forcinha ao senhor. Dar uma forcinha, menos nos pedreiros. Não, né? Tá ser. Bom. Porque o resto eu resolvo. Quando, na semana que o senhor for iniciar, eu vou lá para nós olhar. E nós... Tá certo, eu vou botar areia, deixar tudo ok. Somente, só quero somente os pedreiros. Deixar tudo ok, que eu tenho que carregar sem pagar, sem ter despesa, para carregar o material, aí eu... Tá bom. Depois estamos juntos nessa luta, viu, meu irmão? Um abraço, senhor. Pois valeu. Seu chapulinho. Vamos descer? Eu vou chegando ali, amigo. Tô cansado, com fome. Vou ali para uma mulher, tomar um banho e almoçar. E repousar um pouquinho. Tchau. Um abraço. Gente fina, que boa. Sempre me deu a maior atenção. No passado,
Ele trabalhou muito mais no Tiringa, viu? Oxê, foi? Ele trabalhava mais ele naquela barragem de Serrinha, naquele meio de mundo. Oxê, a minha mãe. Faz muitos anos que ele não se vê mais, né? Também a rua de Cachoeirinha. Vamos dar uma voltinha em Cachoeirinha só pra nós ver como é que tá a cidade hoje. Bota o cinto aí. Como tá o cinto? Mas pega, desce, vai fazer a volta lá embaixo, aí volta e vamos embora. Mostrar aqui esse distrito aqui no município de Mirandiba. Esses terrenos aqui onde nós estamos, Paulinho, é tudo grandão só. Acaba não vendo de jeito nenhum, não vendo nenhum. É não, né? Bonito, né, os terrenos aqui? Bonito, é. Pode botar o dinheiro que você quiser, ele não vende. BR-232 Cachoeirinha. Bacana aqui. E aqui tem uma das melhores pousadas da região aqui do sertão. Não estou ganhando nada para dizer isso. Eu digo porque as pessoas perguntam onde é que tem uma pousada. Aqui é uma pousada a 15 km do sítio Mamoeiro. Essa dali, ó, a esquerdinha aqui, ó. Pousada JM. Mas também o restaurante aí é comida de primeira. Todo dia de manhã já tem carne de bode com cuscuz. Tá parando até van aí agora, porque todo mundo tá gostando, ó. Para ônibus direto, cantor. É, entendeu? É uma coisa fantástica aí. O cara investiu aí, sabe trabalhar, meu irmão. Sabe trabalhar. Com 40 reais você dorme aí em quarto de luxo com... Não, 50 reais. 50 reais, quarto com ar-condicionado, TV, a coisa mais linda do mundo. O seu carro fica em total segurança. Então precisava disso aqui na região. Município de Mirandiba, no estado de Pernambuco. A terra do feijão, terra da macaxeira. Até voltar, pega aqui. Volta aqui. Seguindo direto, vai para Serra Talhada. A feirinha daqui é no domingo. Feirinha, antigamente era uma feira bem movimentada, hoje não está mais bom que nem que era, mas antigamente isso aqui enchia de carro, de gente, no tempo que as coisas eram dos anos 80, ó. Pode mostrar o qual é, a feira é aí, ó. Todo domingo tem bancas aí, e essa é a feirinha aqui no sertão pernambucano. Quero abraçar todos os moradores desse lugar, dessa terra, terra de um povo trabalhador. E agora nós vamos para casa, estamos encerrando aí a programação. Estamos chegando ali no sítio Mamoeiro. Já viu uma caçamba carregar água? Olha lá. Água tá vendo? Essa é uma carregada da água. Aqui é fantástico. E muito bom de segurar. Tem uma areia muito boa nos arredores, o pessoal planta macaxeira, feijão de cono, o terreno é muito bom.
eu aconselho quem tem vontade também de criar bode, ovelha, lá de trás ali do terreno onde nós estávamos, aquelas matas ali, tem um terreno para vender aí, muito bom. Eu acho que com torno aí de 25 mil reais você compra aí uns 14 hectares de terra, com água dentro, dá para secar, criar bode e criar ovelha. Obrigado pela audiência e até o próximo programa aqui com o Repórter Matuto. Valeu, gente. Tchau, tchau.